Centavos da promoção. Roda de alumínio, vem cá pra você ver, é o que você quiser. Se liga nessa altura aqui, galera. E outra, tem o suporte original, entrega original pra você. E se liga, né? Se tem espaço, tem véi doido e tem surpresa em cima, viu? Tem surpresa aqui em cima. Fica no link pra participar. Vamos lá agora nessa música, que o cara tá bom. Chama os paramédicos que nós tá doido. 89. É o quê? 89 centavos, esse caminhão pode ser seu. Eu não tô morto, nem ninguém. Essa é isso aí, clica no link então, participa, que esse aqui é seu presente de Natal. Ho, ho, ho! Salve rapaziada, Bocão de FM001 iniciando mais um videozinho pro canal. E fica ligado, vídeo pesado, hein? Já chega dando seu like, curtindo, compartilhando. Deixa seu comentário final do vídeo aí. Muita gente que assiste nosso vídeo também não é inscrito no canal. Já corre lá, dá seu likezinho, acompanha a gente no Instagram também. Se liga na cena dessa viajada, hein? Vamos levar a pezinha em cima do caminhão do gigante. Chegar lá, vamos descer. Então é isso aí, acompanha o filmar pra vocês aí, tamo junto. Aí rapaziada, fica ligado, só aí pra vocês aí que cena. Vocês já filmei o gigante aí, galera, acompanha, sabe? Gigante é das antigas, né? Olha a live. Olha. E olha que trem louco. Olha aí. 1,77 m de lameira, galera. Hã? Passei pretinho até nos pneus do lado de dentro. Olha isso aí, ninguém entende nada. Ó. Oh. Cagada. Conferir na cinta do Jadão aí, ó. Aí. As bolsonas. Daqui uns dias pode ser seu, né? Daqui uns dias não, a hora que esse vídeo entrar já deve ter o link já no Bocão Prêmio. E vai algum carro aí em cima aí, fica ligado. Bora. É os guri. Chama. Vai começar. Agora é formação de quadrilha. A galera que vem acompanhando nós parou de verdade lá, hein? Galera de barra. Caralho de barra, velho. Fazer com o Yotoba. Escolha 3, 4, 20, 4. Ô, meu Deus. Olha, é uma 20. Esse aqui é o gostosinho. Papai, né? Esqueci que tinha o bico. Ai, não. Aí, olha isso aqui. Aí, ignorância, olha o beijo na cena. Olha o beijo. Lá na frente, beijo. Olha. É lá, olha. Olha, velho. Aí, velho, errei, pô. Chama. Errei. Olha a gema de ovo. Eita, bitola doido. Vai começar a livezinha, viu? Se botar de novo. Chama na catraca. Vai
Ia dar um fominha, foi lá e tomou o guidão do chofé dele. Foi. Vai chegar lá em cima, na hora que ele passar pro lado de cá, você sabe o que ele vai falar, é? Nossa, que viagem, tem vontade de ter continuado a viagem. É, certeza! Verdade. É verdade. Tá molhando a cueca lá dentro. Vitola doida. E os carros do homem é bonito, vamos ser sinceros. Simples e bonitão, sim. Sem muito papagaiado, é só fundo alto e roda. Ele sabe arrumar um caminhão. Ele é um cara que sabe arrumar, ele sabe onde mexe o caminhão. Bora então, galera. Aí rapaziada, se liga. Lembro quando eu era mais novo, né? Que eu já rodava. Ó, a vitola doida, toda glória, ó. Eita carrão doido! Eu vi os vídeos do gigante, né, galera? Na época tinha. Quem é das antigas, lembra aí? Era Flogão, sentava nas páginas, Flogão. Tá vendo os vídeos do gigante? Era um motorista que a regra dele era andar com os vidros fechados, dizendo que o carro tinha que ser conhecido. Motorista, o charme do caminhão era o motorista não aparecer. E hoje tá eu aqui, dirigindo a nave dele. É doido, satisfação demais. Eu sei que tem muitas pessoas que quando topam comigo tem essa mesma sensação que eu tenho de estar com ele aqui. Que é um cara que, hoje, além de ser inspiração pra mim, pra muita gente das antigas aí, um grande amigo meu hoje que eu tenho e eu sei que eu vou carregar pra vida toda aí. Bora. Tá aí, ó, Terra e Bocão, juntamente toda a glória. E diz que o ano que vem, se brincar, vai vir uma novidade, hein? Um carro dos dois juntos. É isso mesmo. O Gedão lá vem pra trás ali com o Iveco dele, né? Com o motorista dele. Passei, nós tá apertado, mas nós vamos chegar amanhã muito massa lá no evento lá. Estamos sem regras. Dá os guri. É, rapaziada. Não gosto de dar muita notícia ruim, né? Mas, infelizmente, de vez em quando a gente tem que mostrar pra vocês essas coisas que acontecem. Ai, ai. A gente vindo aqui pro caminhão do gigante. Do nada o caminhão desligou. Não sabemos se foi algum pane elétrico, provavelmente. Ou se foi algum pano de motor. Quebramos 4 horas da manhã. Agora já é 7h30. Agora que o guincho chegou. Vou tirar a gente da beira da pista. O Gedão tá dirigindo. Eu fui a Sanqueira do nada, o caminhão desligou. O Gedão arrumou um amigo dele lá de navegantes pra vir pegar o cavalinho, a carreta aqui pra salvar nós. Vai dar certo. Vamos chegar no final do evento. Mas vamos, né? Vamos desistir. Depois eu filmando pra vocês aí, só pra falar mesmo. É ruim demais dar notícia ruim assim. Mas, oi gordo, né? Eu vou levar o guinchinho. O guinchinho está na turbina agora. No evento, não acontece mais isso. Perfect.